farmer's life you need to know. A gentle maid with a lot of luck, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love Food World, we love Food World. With Antônio Setmo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. Good evening, we love Food World with Ricardo Nunes and Antonio Septimo. So today I'm gonna do a loaf of bread with chili and chestnuts. And this machine will do the job. This machine will cook everything. They'll cook the bread, it has everything. So the ingredients I got here is sunflower oil, got flour, strong flour, 500 grams. I got 10 grams of salt, 10 grams of yeast. You got some chili, you got some water, 350 milliliters, and you got fresh chestnuts which are cooked in here. There's a chestnut, eh? Okay, so it will be the chestnut and chili bread loaf we're gonna do it today. So the machine will do everything. I'm gonna put the ingredients inside and we're gonna cook everything. You're gonna make the process. Now I'm gonna talk in Portuguese for the Brazilian people and the Portuguese people. So today, hoje vou cozinhar pão de castanha e pimenta. So, os ingredientes estão aqui: óleo, farinha, 500 gramas, 10 gramas de sal, 10 gramas de fermento, tem aqui a pimenta e temos água, 350 ml, temos castanha fresca aqui que eu cozinhei e ficou aqui. E vai tudo para o pão. Só pão de castanha e pimenta. Esta máquina aqui vai fazer tudo. Esta máquina aqui, vou pôr ali dentro o pão, ali dentro. Vou fazer todos os ingredientes, vai ali dentro, vai misturar e vai fazer o pão. O pão vai ser uma delícia e vai cozinhar também. Isto vai misturar, vai fazer o processo e o pão vai ser ali uma delícia. Só pessoal, vamos ver este pão. Pão de castanha e pimenta. É pessoal, ok. Hoje vou cozinhar este pão aqui delicioso, pessoal. Vocês vão ver, vai ser uma delícia. Ok pessoal, agora esta máquina vai cozinhar tudo, hein? Esta máquina faz tudo. É. Vamos pôr o pão, vamos pôr a farinha aqui dentro, vamos ter isto fora. Okay. É? Vamos pôr a farinha aqui dentro, pessoal. A farinha ali dentro, hein? A farinha tem que estar lá dentro. Hein? Tem que ficar tudo lá dentro da farinha, tem que se meter ali direitinho ali dentro, pessoal. É, tem que ficar ali dentro, hein? A farinha já está lá dentro, pessoal, né? Agora o que vamos pôr lá dentro, vamos pôr as castanhas ali dentro, pessoal, né? As castanhas ali dentro. Vou pôr the chestnuts, eh? The chestnuts, the flour chestnuts is inside there now, eh? Ok. Now we're gonna put the ferment, eh? Ferment no lado. Yeah, the yeast in one side. And the salt in the other side, eh? Don't touch the yeast, eh? Só separado, eh? O fermento separado e o sal separado. Não encostar, eh? Eles não podem gostar, hein? Ok pessoal, vocês já viram então, hein? Agora as pimentas, pá, vou cortar as pimentas aqui, que é para pôr ali dentro do pão, hein? Vamos pôr pimenta ali no pão, hein? Então estou a cortar as pimentas. Um pão com pimenta e castanha, hein? Is a chestnut with the chili and the chestnut loaf, hein? Esta pimenta aqui é muito quente, eh? This is very very hot chili, very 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 hot, eh? Pessoal, eh? So we're gonna get a little chili inside there as well, eh? Muito muito quente, eh? Very very hot, eh? Muito quente, eh? Então vai ficar uma delícia, pessoal, eh? Aqui, opa, a ver aqui, eh? Estas pimentas ali, vai tudo ali para dentro, eh? Ali dentro, pimenta. É, pimenta, ó, para ficar uma delícia, pá. Agora, pessoal, vamos pôr a água, water, put the water inside, ok, pessoal, agora vamos programar bake only, e não quer bake only, quer que faça tudo, pá, rola. Basic, and... A start, hein? Agora vamos fechar e isto vai fazer o trabalho. Agora vamos misturar e vai fazer tudo. Hein? Ok, vamos deixar a máquina aqui. Hein? Ok, pessoal, vamos ver. Vamos.
Start. Tem que começar. Agora isto aqui vai demorar aqui umas 4 horas. Esta máquina demora 4 horas, é? Só vai misturar por 2 horas, vai deixar crescer e depois vai cozinhar, não? Vai fazer tudo. Em 4 horas o pão vai ficar tudo cozinhado. A máquina vai fazer tudo. But in 4 hours time, the bread will be ready. This machine will do everything. So in 4 hours time, we're gonna see this beautiful food. So delicious. Ó pessoal, é? We're gonna love it. We love Food World with Ricardo Nunes and Antonio Septimo. Hey people, can you listen to the noise? Look at the noise. Let's see if the machine is working, yeah? Let's see if the machine is working. Here we go. Yeah, people, can you see? The machine is starting to work. Yeah, olha lá dentro. Está a mostrar tudo, hein, máquina? Espetáculo, hein? Beautiful. Look, the machine is doing the job, eh? Oh, very, very good, eh? Very, very good. Let's come back here in a few minutes to see it all mixed together. Let's close it. Wow. Very, very good, eh? Muito bom, hein? Olha, pessoal, está a misturar, hein? Está a misturar, hein? Olha aquelas pimentas, vê aquela coisa vermelhinha ali, as pimentas e as castanhas ali, hein? Look at the chilies, the red of the chilies in the middle, eh? So, can you see the chili, the red of the chilies? And it's still mixing, very, very nice mixing. So, it's mixing nice, hein? Está a misturar, olha as pimentas ali no meio, hein? Ainda falta muito, tem que misturar muito bem, hein? Olha, pessoal, agora está a misturar rápido, olha! It's mixing fast, eh? Look at that, eh? Está a mostrar rápido, eh? Espetáculo, olha a pimenta ali, eh? Olha a pimenta ali no meio, eh? Espetáculo, pessoal, eh? Um pão de pimenta e castanhas, eh? Pão de castanha e pimenta, olha aqui, é aquela delícia ali. A mostrar, eh? Look at that beautiful bread with the chestnuts and the chilies, eh? Wow, beautiful, eh? Espetáculo, pessoal, eh? We love Food World. Uau, espetáculo, pessoal. Vê se a minha máquina ali a misturar ali. E vai cozinhar também, é, pessoal? E também vai cozinhar. Olha bem, parou, hein? Uau, beautiful, beautiful. Uau, olha a pimenta ali, hein? Pessoal, olha a pimenta. Espetáculo, hein? Olha as castanhas ali, tudo ali, eh? I look the chestnuts and all the chilies there. Chestnuts and chilies, eh? Espetáculo, eh? People, can you see? The bread has been risen. Look like it's risen. So nice risen there, eh? So it grow, eh? Cresceu, eh? Olha o pão, cresceu. Agora vamos... A máquina vai cozinhar, pessoal, eh? A máquina vai cozinhar. Olha, pessoal, agora estou a ver aqui, eh? Agora vai... cozinhar por 30 minutos, hein? O pão vai cozinhar agora por 30 minutos, hein? A máquina vai cozinhar o pão. So the bread will be baked for 30 minutes, like you say, yeah? So it's baking for 30 minutes, hein? So o pão vai cozinhar por 30 minutos, vejam bem, hein? Hello people! Hello pessoal! Let's see the cake, hein? Let's see the cake, hey! Look at the cake, hein? It cooked, hein? Wow! It's cooked! Let's take it out now. Let's take the cake out, eh? Like you see, eh? Look at that, eh? Eh? The bread is ready, the machine cooked everything, a máquina cozinhou, eh? The cake, here we go. Chestnut, it's not the cake, sorry, a pão, bread. It's bread, it's not cake, sorry. It's a pão, olha o pão, eh? O pão de castanha e pimenta. It's a It's a chestnut bread with, okay, let's have a try, let's see, yeah? Let's see what they look like, yeah? Vamos cortar uma fatia aqui, yeah? Let's see what they look like, yeah? Hey people, oh, look at that, hey? Pão de castanha com pimenta, hein? Tem uma cor assim, acastanhada, yeah? Que é da castanha, so this is the chestnut color, so castanha, pessoal, yeah? Pão de castanha. Castanhas aqui, eh? E pimenta, eh? Ok, so we're gonna have a bread with a bit of butter, eh? Chestnut bread with chili, eh? Né? Pão com manteiga, olha para isto, eh? Pão com manteiga e pimenta, eh? Ok, pessoal, eh? Delícia, very nice, thumbs up, oh, yummy, spicy, oh, very nice, eh? Thumbs up, we love Food World. Very nice, eh? Yeah, people, that's my chestnut bread
with pimenta, with chili. Chestnut bread with chili. Yeah? Look at that. Nice to go with the butter. Huh? So chestnut bread with chili. So pão de castanha e pimenta. Eh? Espetáculo. Ficou mesmo uma delícia. We love food world. É bom para comer com manteiga, pessoal. Eh? Com manteiga salgada. Eh? With salted butter, it's very, very nice. We love food world. All the flavors of life you need to know. A gentle maid with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life. And what does it show? We love food world. We love food. Set Mo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.